O Bom Rei é um navio draga com 80 metros de comprimento e 13,5 metros de largura. Foi construído nos estaleiros de Troon, em Inglaterra, em 1964, e então batizado com o nome de Bow Bell. Na madrugada de 20 de agosto de 1989, o Bow Bell navegava no rio Tamisa, em Londres, quando um barco de transporte de passageiros que seguia 45 metros avante em rota paralela terá entrado inesperadamente na sua rota de colisão. A diferença de tamanho entre as embarcações e uma alegada falha de comunicação entre as tripulações dos dois navios tornaram o acidente inevitável. A bordo do Marchioness viajavam 4 tripulantes e 127 passageiros que festejavam nessa noite o 26º aniversário de um jovem cidadão português. À 1 hora e 46 minutos, sob o céu limpo de uma noite de verão, o gigante Bow Bell abalrou o pequeno Marchioness. O navio de passageiros de 26 metros de comprimento submergiu por completo nos escassos 30 segundos nas águas do Tamisa, perto da London Bridge. Do trágico acidente resultaram 51 vítimas mortais entre os passageiros do Marchioness. O Bow Bell apenas sofreu danos materiais ao colidir com dois pilares da Cannon Street Bridge. Um ano depois, o Bow Bell foi vendido para Portugal e batizado com o nome de Bom Rei. Começou então a operar como draga de areia na Madeira. 7 anos depois do trágico acidente em Londres, o Bom Rei volta a ver-se em apuros, desta vez em mar aberto ao largo da Madalena do Mar, uma pequena localidade situada a oeste da ilha. Desta vez, o excesso de carga terá aberto uma fenda no casco, possivelmente fragilizado por danos estruturais resultantes do acidente de 1989. A tripulação pôde salvar-se, mas o Bom Rei acabou por afundar-se a 800 metros da costa, no dia 25 de março de 1996. Os destroços foram encontrados meses depois pelos responsáveis de um centro de mergulho, no local onde ainda hoje o podemos visitar.